Bom dia, gente linda! Bom dia, minha gente! Começando mais um dia por aqui, bem cedinho, gente. O sol ainda nem saiu e não sei nem se ainda vai sair, porque por aqui tá chovendo ainda bastante. Todo dia tem sol, mas todo dia chove também. Hoje vamos organizar mais um pedaço da cozinha. Vou dar uma boa organizada aqui no rancho. Vou ajeitar as coisas por aqui, finalizar com festa, gente. Hoje é aniversário da Júlia, minha sobrinha, e à noite nós vamos lá, com certeza. Acompanhe nosso dia aí, gente. Dê seu like, seu comentário, gente. Seu comentário é muito importante para nós, viu? Dê seu comentário aí, dá uma dica, fale alguma coisa para nós aqui na roça. E é isso, bora começar. Olha aí, pessoal. Nós terminamos de passar ali e comprar esse compensado, é isso mesmo, Cheiro? Compensado naval. Compensado naval. Gente, eu pensei que ele vinha na cor de madeira, mas ele veio preto, tá valendo que a minha pia é preta. O que que eu quero com isso aqui, pessoal? Fazer uma bancada para ficar debaixo da pia, porque eu não posso pôr armário lá agora. Então eu vou colocar o compensado, que vai dar para mim pôr bastante coisa, guardar, né, minhas panela, tudo. Tem a dispensa também ali para ficar arrumadinho. Mas enquanto não faz a casa, eu vou tendo esses dois lugares para pôr. Porque não dá para pôr um armário aqui e nem eu quero pôr agora. Então é isso, vou mostrar para vocês ali na pia como vai ficar. O João vai cortar aqui, gente, e fazer debaixo da pia lá todinha. Bora aqui, mesmo no meio da bagunça que ele tá desenhando ali, dizendo ele. Tá uma bagunça hoje, gente, mas eu vou já organizar. Já podemos tirar isso aqui para ficar livre. E aqui eu vou colocar uma prateleira, fora a fora, eu e o João, nós vamos fazer isso aqui e vamos pôr aqui agora, minha gente. Não der pra pôr agora, amanhã cedo, mas que a gente já começa a fazer agora, começa. Aí vocês vão ver aqui uma bancada para colocar as coisas, organizar. Aí eu venho com a cortininha, né, e tampa. Aí fica muito mais organizado. Olha só, pessoal, que bênção chegando na nossa casa. Meu irmão com a esposa. Cuidado. Gente, esse é o irmão mais velho do João. Esse é o pai velho da família. Eu sabia que ele ia falar. Esse é o idoso da casa. E aí, Zé? Como é que você tá? Isso aí. É lá de mim. Ô, Benço, foi lá ver os pais. Que bom. Graças a Deus. Aí tá aí, né? Uma loura bonita e uma morena. Demais, agora quase morena, demais, né? Coisa boa, hein? Vamos entrar no nosso rancho. Pessoal, vocês viram o tanto que ficou mais fácil? O irmão do João vinha passando de Goiânia para a casa deles, que é aqui pertinho, em Séries, e passou aqui em casa um minutinho, tomamos um cafezinho, conversamos bastante. Eu não quis gravar eles mais, gente, que é a primeira vez que a Dora vem aqui em casa. Falei, deixa ela vir de novo aí, eu vou gravar para vocês conhecerem ela melhor. Mas foi muito bom receber eles aqui. Foi maravilhoso. Caiu até uma chuvinha, gente, não era quem estava aqui conversando. Ó, foi uma benção mesmo. Qualquer dia eu vou lá na casa dela também, vejo os meninos. Tava só os dois e foi muito bom receber eles aqui. Aqui a gente fica muito próximo da família, fica longe dos filhos, gente. Mas dos outros é tudo muito perto, dos irmãos, né? É maravilhoso, gente. Foi muito bom mesmo. Já começamos aqui bem cedo, gente, para finalizar isso aqui hoje. Aqui é onde vai ser a bancada, pessoal. Ó, o João tá arrumando aqui a ferragem. E aquele ali vai vir até aqui. Deixa eu abrir aqui.
Aí. Os ferrinhos vai vir até aqui no final ali da pia. E eu só quero uma bancada aqui debaixo dessa pia, pessoal, para pôr o necessário. Porque eu vou colocar aqui nessa despensa as prateleiras, porque estamos arrumando devagar. Viu? Aí vai vir o rapaz e pôr as prateleiras ali para mim. Ou nós mesmos compra madeira e põe ali. E vocês vão ver o final. Ele é preto igual a... Não quis de madeira, não, gente. Nós achamos um preto ali bem em conta e vai ser o que nós vamos pôr. Vocês já viram aí o João cortando, eu mostrei ontem. E hoje nós vamos finalizar isso aqui para poder organizar a pia. Ah, gente, deixa eu mostrar também para vocês aqui. Nós compramos a torneira, minha gente. Pedi pro João segurar aqui um minutinho para me mostrar para vocês. Comprar uma torneira, que ficou muito boa. Vai ficar, né? Gente, ontem nós fomos lá na cidade e compramos uma torneira na loja. Olha só. Deixa eu pegar antes da massa. Aqui, gente. Dá pra ver direitinho? Tá. Aí a torneira. Daquelas que só vai um pedacinho assim, fácil de abrir. Aí coloca aqui. Sai a água aqui, que é o que eu mais estou querendo, é água nisso aqui. Vocês estão perguntando também, minha gente? Gente, aqui foi feito para pôr torneira quente e torneira fria, porque isso aqui não chega uma época do ano, maio, junho, julho, até agosto. É gelado esse lugar aqui, é muito frio. Taberaí, Itaguari, é geladinho, geladinho, geladinho. Então, quer dizer, nessa baixada aqui vai fazer muito frio. Então, ele colocou a torneira para ser quente e fria, só que eu não quis comprar por enquanto. Qualquer coisa eu tiro essa, levo para casa e coloco uma quente aqui, né, Cheiro? É uma térmica, né? É uma térmica, ela é bem feia, gente, eu não quis comprar. Falei, não, agora por enquanto não, tá calor, esses dias agora tá fazendo calor aqui. Aí eu não quis, pra ficar bacaninha aqui. E daqui a pouco nós temos uma cozinha pronta aqui nesse rancho. Em breve, né? Em breve. Deixa eu mostrar também pra vocês, gente. Eu tô que mostro. Tô que mostro. Mostrar esse aqui pra vocês. Esse, gente, eu já tenho, que eu fiz um forro de mesa sem fazer nenhum acabamento. De tanto que eu gosto de xadrezinho. Acho que eu vou pegar o xadrez, né? E fazer uma cortininha pra cá. Que tá arrastando, mas faz encosta bem aqui na parte de dentro. Cortininha xadrez. Até me deram a dica aí. Eu amei, gente, porque eu gosto demais de xadrez. Posso fazer a cortininha aqui e posso também fazer um forro pra minha mesa, que vai ficar em frente. Posso fazer tudo xadrezinho. Pode comprar um xadrezinho mais discreto, porque vermelho vai ficar muito escuro pra cozinha. E vai ficar bacana. O que vocês acham? Vocês me falam aí. Eu tô empolgada com essa cozinha, gente. Eu fui lá onde vendia as galinhas pra colocar aqui, gente, e pra colocar os ovos, e não comprei. Fiquei lá rodando, gravando pra vocês, mas acabei não comprando. Quem viu aí as lojas de artesanato, me fala se viram, se gostaram. Quem não viu, vai lá ver, gente, é o vídeo anterior. E que ficou bem bacana. Mostrar mais uma coisinha pra vocês, gente. Olha aí, minha gente, eu comprei mais flores, porque aquelas foi pouca o dia que eu fiz o canteiro lá, né, que vocês viram. Vou já é plantar ali, enquanto o João tá precisando de mim ali, eu vou lá e já planto elas e já deixo prontinho meu canteiro. Eu comprei 5, gente, agora vai encher aquele canteiro lá, vai ficar bem bacana. O que foi que tá entendendo aí? Não, não é que eu medi errado. É porque eu medi 52 centímetros da pia para baixo. Ah. Só que eu esqueci dos 2 centímetros que a parte molhada é mais baixa. Ah, tá. Agorinha, gente. Pode falar, Chico. Aí, ó, vem cá, mostra para ele, você vê. Eu fui pôr a tábua aqui e ficou selada. Ah, você foi pôr um lugar, ficou mais baixo. Aí, olha lá para você ver, ó. Os 3 do canto, tá igual, os 2 do meio aqui ficou fora. Tá fora. Eu tornei medir de novo
Deu no mesmo lugar. Mas é porque é meio torto. Aí eu fui ver, gente, que tem a parte baixa aqui, tem uns 2,5 centímetros, mais baixo. Aí como eu medi aqui 52 centímetros, ó, e risquei. Sei. Mas não tá aqui. É a diferença da parte molhada. E aqui não tem. Aí não tem. Aqui não tem, tô entendendo. Aí fica mais alto, ó. Aham. Uhum. Pessoal... Agora tem dois buracos aqui de novo. Vai ter que furar de novo, né? Até pegar a furadeira já. E eu vou falar para vocês também quantos metros tem essa pia, viu? Alguém tá me perguntando, deixa eu só dar uma limpezinha nela para ficar mais bonito, mais bonita, né? Porque hoje nós finalizamos ela aqui, aí eu organizo mais as coisas. E o João todo dia fala para mim, gente. Todo dia que nós estamos na cidade, ele fala para mim, compra o fogão, né? Porque nós temos esse fogão aqui, mas ele não tem forno. E o meu forno, que é elétrico, nós não montamos ele, gente. Nós vamos deixar para pôr só na casa. Que lá já vai ter um lugarzinho que vai encaixar ele direitinho. E para encaixar ele em qualquer lugar, mesmo que seja aqui, vai dar um trabalhão. Eu não quero passar por isso. Eu quero... Sabe o que eu vou fazer? Para falar assim a verdade para vocês. Foi o que eu estava falando para ele. Falei, cheiro... Vamos comprar, porque tá fazendo falta, viu, gente? Um forno em casa faz muita falta. Para assar um bolo, para assar um frango, que nós gostamos demais de comer um frango assado na hora do almoço. Não tem jeito. Então, o que que vou fazer? Vou na cidade, vou comprar um forno. É isso, vai resolver meu problema. Porque um forninho a gente usa em todo lugar. Olha eu querendo furar, não tem energia? Eita, Glória, é mesmo. Já botou o botão. Gente, e hoje também amanheceu sem energia, mas nós já ligamos, vem rapidinho ligar. Vão querendo usar a furadeira ali, né, que é elétrica. Mas vai ter que aguardar. Energia. É, aguarda um pouquinho, eu vou plantar as plantas ali. O gerador? Ah, sim, você que sabe. É rapidinho, né? É, dois buracos só. Pois então, minha gente, vai ter um fogão, um forno novo aqui. Vocês vão ver, vou mostrar pra vocês um forninho novo. Pra gente assar bolo aqui nessa roça, pra deixar ali a cozinha já preparada, pra mover certinho tudo por aqui. Gente, eu achei que ficou um pouco mais cheio, né? Só um pouco, mas ficou. Mas como elas vão crescer, vão desenvolver, aí eu espero que ela tome conta de todo o canteiro. Eu plantei mais na lateral e mais nessa parte de cá. Deixei a de lá, porque a de lá, como ali é, como diz o Bento, ali é uma... como é que ele fala, gente? Uma floresta. A gente quase não vai para a floresta mesmo. Fique ali na cozinha. Então, a visão que eu terei é esse aqui. A hora que terminar de limpar o quintal, eu venho aqui e pinto ele de branco. Facinho. Venho aqui e passo um branquinho nele. E deixo florir, porque daí fica bem bacana. Quero ver flores nessa casa, minha gente. Eu achei que ficou lindo. Assim, mais cheio, né, gente? Que eu já tinha mostrado esse canteirinho pra vocês. Mas agora eu gostei mais ainda. Então tá tendo muito mesmo? Gente, sabe o que que tá tendo muito aqui? E que eu não gosto de jeito nenhum? Acho que não tem ninguém que gosta.
Lagarta. E pelo jeito é daquelas que queima. Fui pegar o pano para limpar as mesas. Tinha lagarta. Fui pegar a vassoura para varrer aqui. Tinha lagarta. E agora, hein? Gosto não, minha gente. Gosto de jeito nenhum. Falar bem a verdade para vocês. Ainda mais que queima a gente, né? Quem gosta. É, vou pôr um pouco dessas laranjas na geladeira. Pessoal, o dia que eu for lá na barraca lá da minha irmã, a distribuidora, eu que chamo de barraca. Distribuidora, fica em frente à praça aqui da cidade vizinha, da cidade de Itaberaí, Goiás. Tem a distribuidora do Júnior, meu cunhado, e da minha irmã. É onde eles trazem esse tanto de fruta para mim. Não sou eu que compro esse saco grande de laranja, que nem é ele que traz. E eu falo até para eles trazerem menos, porque só é eu e o João, né, gente? Mas eles trazem e não traz pouco, não. E eu tenho muitos, gente. Eu tenho meus irmãos. Eu tenho um irmão e outro cunhado. É dois cunhados e um irmão que mexe com fruta. Aí não faz falta fruta nessa casa, né, gente? A geladeira tá transbordando. Graças a Deus. Olha que bonito que ficou. Acabei de fazer o quadro de pôr o madeirite em cima, o compressado. Agora eu vou colocar no lugar para ver se vai dar certinho, para mim marcar o lugar que eu vou pôr dois pés nele, para dar sustentação. Você quer pôr dois pés aí nele para sustentar? Vou fixar dois pés nele, mas os pés já vou fixo lá no lugar, ó, no local mesmo, para não dar erro. Sei, também é por algum tempo. Temporada, né? Um tempo indeterminado, né, cheiro? Que a gente não sabe até quando. Lá pra ver como ficou. Que agora eu mudei o lugar dos parafusos lá na parede também, de sustentação. Pra poder encaixar certinho. Vou ter que te ajudar aí. Não, tô maneirinho. O que, que você quer ver aí agora, cheiro? Vou pôr ele aqui no lugar, ó. Aí, aqui agora que eu vou pôr, ó, dois pés. Ó, a minha vassoura onde tá, gente? Eu ia varrer lá de baixo agora. Lá eu não quis passar o soprão, aí, não. Aqui, gente, ó, como tá vendo? De lá tem aquele canto. Aí aqui eu vou botar o nível e botar um pé aqui e outro no meio. Põe reto logo, não? Pra ficar inteiro aí. Ah, não, só um pé mesmo, tá bom? É, só um pé. Só um esse pé. Esse aqui vem limpo aqui em cima, ó. Um pouquinho assim, aí. E aqui assim. Você não vai aumentar esses de lá até aqui, não, né? Igual eu falei? Ah. Você vai aumentar? Não, né? Ah, faltou um aqui, ó. Não, aumentar, que eu digo assim, você não vai trazer aquele lá até pra cá, não? Não, aquele é só sustentação na parede. E agora aqui eu vou pôr dois pés, um aqui e outro no meio. João, mas essa madeira mole, a hora que põe um peso, ela não vai... Não, falta uma travessa daquela aqui, ó. Ah, sim, é isso que eu tô perguntando. Você vai ter uma travessinha aí pra sustentar? Aqui pra cá vem. Aí vou pôr... Ah, você vai ter uma travessa dessa aqui. É. É isso?
Eu cacei a marcação, eu não tinha marcado ele. Vou marcar o lugar dele aqui, vou lá colocar. Certinho. Colocou as travessas, os pés, né, cheiro? Aí vai pôr mais uma travessa de cá, outra de lá? Uma de cá. E outra lá. Vai ficar bem seguro. Ótimo. Ficou super bom. Depois vocês vão ver aqui em cima só. Tipo uma madeirinha, gente. Levezinho. É um compensado. Aí vai dar pra pôr bastante coisa aqui debaixo. E eu ponho a cortininha pra tampar. E o resto vai pra dispensa mesmo, que tá ali do lado. Tá faltando só forrar. Pessoal, o João colocou a parte de baixo aqui, ó, um pedaço. Isso aqui era o que mesmo, cheiro? Uma folha, que a gente fala? É uma folha de compensado. Uma folha de compensado. É. Então a gente não quis comprar? Duas. Duas. O que, que nós estamos? Cortamos e emendamos aqui para poder dar o espaço. É, gente, aí o João recortou, fala aí, cheiro, o trabalho é seu. Eu recortei, fiz as medidas, tirei uma folha de 65 centímetros, aí deu uma de 45 e as outras partes de 1,45 m e a outra parte que sobrou, rachei no meio, fiz duas de 20 que fez 65. Parabéns, tem que economizar mesmo no rancho. Só que eu enterrei aqui nessa emenda, gente, eu tenho que deixar uma vaga para poder passar essa peça assim, ó. Ela tem que ser. Mas não, eu tô olhando lá, gente, esquecendo de filmar aqui. Mas não tem como cortar aqui sem. Eu vou ter que tirar essa aqui e fazer o cortezinho pra encaixar ela. Ela tem que ficar assim, ó. Ela não pode ficar mancando. É porque, gente, vocês perguntaram também sobre a segurança da pia. A pia, como esse. A bancada que o João está fazendo aqui, ó, que é bancada não, gente, a prateleira que o João está fazendo, ela tem vários. Fala aí, cheiro, sobre isso aí. Ela tem várias contorneiras, mais reforçadas do que essa. Vindo lá da parede para cá. Tem, no caso, são 5 contorneiras por baixo, gente. É, gente, ela é toda. Aqui, ó, é embutido na parede. E ela dentro lá também é embutido na parede. Aí cada meio desse aqui, ó, tem uma contorneira de ferro, ó. Que tem uma lá, outra aqui, é cheio, outra gente. Aqui, é, são 5. É cheio. Sem contar que a pedra aqui, ó, entra lá na parede. Só pra vocês entenderem, a pedra entra na parede, lá também entra na parede. Aqui entra e tem 5 contorneiras de ferro. Três. É, esses negócios de ferro que passa assim. Dessa aqui grossa. É, reforçada. Então, não tem porquê, acho que não cai não, viu gente? Eles fazem para não cair, misericórdia. Profissional. É, são profissional. Sem contar que aqui, fala aqui, cheiro, nesse cantinho aqui, que depois, a hora que fizer eu queria até falar pro pessoal, porque a hora que eu for fazer o fogão aqui, calma, segura que um minutinho, estranho, ou é eu, ou é você, né? A hora que for fazer aqui, gente, começar o fogão, eu quero que, se começar um pouquinho mais longe, pôr só o forno que pega de uma etapa para cima, eu quero que coloque aqui uma parede de tijolinho à vista. É só mesmo para ficar mais bonita aos olhos, sabe? Aí põe a parede aqui debaixo de tijolinho à vista, que dá mais um reforço ainda para dá pia. Mais uma sustentação na pia, se é, for mas o caso. A pia é super reforçada, viu, gente? Não precisa se preocupar, não. É bem. Porque eles trabalham, eles não deixam amostra, nenhuma trava que sustenta ela. É tudo embutido, não, gente. Isso aí é fato. Eles não podem deixar, fica feio. Mas é tudo lá, só se arrancar a parede junto. Mas não tem problema, não. É firme. Aí, pessoal, ele terminou de colocar, é móvel. E ele colocou. É só esse aqui que eu não vou parafusar. Porque o resto, as outras você parafusou, é, não foi, cheiro? Ele colocou 4. E é só para pôr vasilha aqui mesmo. Por mais que põe uma panela pesada, é de boa demais. Aquela ali vai ficar coladinho daquele jeito mesmo, gente. Mas vai a panela lá mesmo. De boa. Falei para ele, vamos comprar 2 folhas nada, só uma. Aí. E essa aqui, gente, coisa eu vou parafusar boa. Porque tem um lugarzinho que eu vou ter que centralizar aí para ele encaixar, para não ficar mancando. Aí. Uai, amor, tá tão bom. Tá, mas ele tem que centralizar. Aí, ó, agora encaixou. Porque se eu reditasse ele, depois não teria como eu travar ele aqui, ó.
Ficou maravilhoso. Olha aí, gente. Com pia limpa, tudo organizadinho. Olha. Parabéns pelo seu trabalho. Perfeito. Agora aqui nós temos uma equipe de pedreiro nos... ajudando. Começa um... hoje à tarde o cara já... E o rancho, quem fez? Não foi eles? Foi eles também. Foi eles, gente. Não é o João não, viu? Eu só faço as gambiarras. É, viu? A gente faz essas coisas aqui, coisas que é mimos. Bom demais. Esses mimos pra cá. Coisa, só não gostei do esquadro. Se eu tivesse lembrado do esquadro, eu tinha cortado isso aí fora do esquadro também. Ele não gostou, não sei de que ele, gente. Ele ficou perfeito, gente. Ficou muito fora bom. Fora do esquadro. Olha lá, essa gente. A parede fora do esquadro. Ficou maravilhoso. Tá tudo igual lá, retinho. Aqui ficou esguiado. Cheiro, mas até o próprio rancho é meio tortinho. Não, mas se eu tivesse lembrado... o rancho ele é meio torto. Não tem nada não, tá ótimo. Fora do esquadro, tava mais bonito. Tá ótimo. Agora aqui, gente, vai pôr a pia e eu vou limpar e mostrar pra vocês limpinho. Nossa, que maravilha. Pia na cozinha. Fazer um almocinho também gostoso aqui para nós dois. E mais tarde vem o rapaz para ver ali a casa. A planta, meu Deus, que sonho. Vamos fazer o teste na torneira, amor? Bora. Esse é um sonho que nós vamos realizar de começar uma casa, nós mesmos. Que até hoje nós só reformou ou comprou pronta. E é isso, mas nós estamos muito felizes, gente, com a construção dessa casa. Aqui o rancho nós estamos felizes também, que é grande, né? A gente ajeita ele, recebe toda a família. Não, gente, bom demais. Tudo de bom, gente. Só felicidade, minha gente. Glória a Deus por isso. Glória a Deus mesmo. É só gratidão. Enquanto eu faço o almoço, gente, vou mostrar para vocês quem tá ali curtindo a redinha que ele colocou. Olha que delícia que ficou lá. Fresquinho, cheiro, ou não? É fresquinho, só que o sol já tá pegando aqui. Né? Tá começando. Vamos ter que pôr uma rede aqui do lado de baixo também. É. Olha lá, tá curtindo a redinha dele. Maravilha. Hoje de manhã eu deitei um pouquinho, foi bom. Almocinho rápido, gente. Feito assim, com a carninha que tava no congelador. Fiz um arrozinho da hora e fiz o angu de milho também, que ficou muito bom. Já experimentei, viu, gente? Muito gostoso. Se o João quiser, vou cortar um tomatinho para ele ali agora. E é esse o nosso almoço de agora. Olha ali, minha gente. Será que essa casa sai agora, gente? A planta tá em cima da mesa, gente. Nossa. Tô feliz, gente. Não nego, não. Primeira vez, assim, que nós vamos construir uma casa de baixo. Que felicidade, meu Deus. Gente, confessar algo pra vocês aqui. É, passar aqui pro lado claro pra vocês entenderem melhor. É, eu até levei uma planta para ele, né? Mostrei do jeito que eu queria, levei assim mais ou menos. Mas da hora que ele falou a ideia dele, que ele passou para mim, para o João. Nossa, que diferença, que lindeza, que preciosidade, gente. Verdadeiramente, eu fiquei assim, ó, de queixo caído com... o tanto que é bonitinha a casa, tanto que é fofa demais, lindona, maravilhosa, preciosa.
E realmente, não tem como não ficar feliz não, viu gente? Acho que a hora que eu ver no 3D, que eu não vi no 3D, só vi assim no papel que ele passou pro rapaz que Deus abençoe que ele faça a nossa casa, né gente? Tá ali negociando com o João. E linda, maravilhosa, vocês vão amar, eu tenho certeza disso. Pode aguardar pra vocês verem que vai ser lindinha. E eu quero mostrar assim do começo ao fim. Quero gravar cada etapa da casa, gente. Realização de sonho. É bênção demais, minha gente. Claro, pensa no coraçãozinho feliz. Demais. Gente, olha aqui, nós compramos errado, de todo jeito que a gente tava fazendo aqui, ó, tava pingando, aí coloquei ali uma bacia, né, porque nós acabamos ligando aqui a torneira, gente, ó, deu super certo, ainda bem, ficou, foi boa aqui nesse lugar, aí agora nós vamos na cidade para poder trocar isso aqui. E também terminar de ajeitar umas coisas para trazer aqui para o próximo vídeo. Vocês já veem organizado, minha gente. Próximo vídeo já vai ter mais umas novidades por aqui. É 3h68 comprimento da pia, pessoal. Vocês estavam me perguntando? Pia com balcão tudo, né? Sim, é a pia aqui com balcão até o final dá 3h68 por 70 de largura. Aqui, né? De largura. E essa aqui, cheiro? Nesse tamanho. Não, essa aqui de 30 cima. 30 centímetros. 30 centímetros, gente. Fora a fora. 3,68 por 30. É, 3,68. Ficou bem grande, gente. Bem grande mesmo. Olha aí a bancadinha de e baixo. A bancada ficou 65 por 3,55. É, ela foi menorzinha porque ali tem que descer a cortina. Aí o próximo vídeo nós já compramos ali o alisar, pessoal. Pô. O alisar. O alisar, gente. As portas. É, vai organizar as portas e vai pintar pra mim. Que maravilha, gente. Antes de pintar, cheiro, tem que dar um jeito de vetar ali pra não pingar. Né? Tem, pra não. É. Vai ter que dar um jeito ali, gente. Com lona lugar, também. Num lugar ali, nem que seja com lona, pra poder pintar e ver clarinha essa parte do fundo aí. Me diga aí, gente. Que cor, cheiro, que você fala? A parede? É. Cor de tinta, gente. Não, qual cor você gosta? Ah, gente, eu não tenho muito gosto. Qualquer cor fica bonita, tanto limpinho. É, eu também gosto limpinho. Mas vocês me digam aí, pessoal, que cor que vocês gostam? Sendo cor muito escura. É, eu também não gosto de cor escura, não. Tem que ser mais fraquinha. E aí, gente, eu acho que eu vou pedir pra pintar todo isso aqui. Porque nós arrumamos o homem que vem fazer. Só que vai demorar uns dias que ele tá em obra, não é, Chico? Tá com a obra fazendo. Tem, terminando um e vai fazer outro, depois... Depois de fazer meu fogão. Tanto e é isso. Vai demorar uns 50 dias. É, acredito. Se brincar, é quase 2 meses pra ele vir fazer meu fogão caipira. Não sei quanto tempo, mas vai demorar. Gente, vem aqui. Segura aqui, Chico. Deixa eu mostrar pra eles. Vem aqui, vou mostrar pra vocês. Bem aqui nesse lugar, eu vou colocar meu filtro, que é de barro. Né? Colocar a mesinha, aí vem a prateleirinha e os copos aqui e o filtro de barra aqui. Prateleirinha um pouquinho mais alta. Pra ficar a minha cozinha bem bacaninha. E eu também, gente, vou comprar um forno pra pôr aqui, na parede. Aqui não pode pingar mesmo não, gente. Não, vai pingar tem meu... que organizar isso aí, né? Não vai primeiro. Pingar no meu forno. Não, mas ele agora vem, né? Agora ele vai estar aqui todo dia, gente. É o rapaz que vai fazer a casa.
Então ele vai dar uma geralzinha aqui pra mim, pra ficar o rancho, ó, bacaninha. Gente, e nós fechamos com ele, né, Cheiro, pra ele fazer a casa. Graças a Deus, glória fechamos a Deus. Fechamos pra ele fazer a casa pra gente. Fazer a casa e nós estamos felizes. Empleitamos pra ele. Ó, sorrisão mesmo na cara, é visível, né, eu sei. Porque nós estamos felizes mesmo, graças a Deus. E feliz também em ver a pia aqui nesse lugar, já funcionando. Saiu água aqui, gente, direitinho. É, a água é sai, só abrir e sai, só não tem a parte do esgoto. Vamos levar isso aqui pra trocar, né, Chico? Vou levar pra trocar.